Você já conhece todas as vantagens que você tem para comprar o seu imóvel? Você que ganha mais de R$ 6.000 pode usar o FGTS como parte da entrada e ainda ter todos os benefícios do programa Minha Casa Minha Vida, com a menor taxa de juros do mercado imobiliário, sendo financiado pela Caixa Econômica Federal. Quer saber como você pode investir no seu primeiro imóvel com a menor taxa de juros do Brasil? Me chama, sou corretora Gloss e eu vou te ajudar a adquirir seu primeiro imóvel pelo programa Minha Casa Minha Vida.